Olá, gente, boa noite a todos. Segunda noite da nossa Semana Espírita. E é com muita alegria que o Portal de Luz recebe mais uma vez a Elaine, o Rebelato e o Glaucio, da vizinha cidade de Olímpia, que vem prestigiar o nosso evento mais uma vez. Gente, obrigado por ter aceito o convite, tá? Deus recompense a bondade de vocês. Boa noite a todos. Para nós é uma alegria poder estar aqui com vocês nessa noite. Desde quando o André nos convidou, aceitamos de imediato. Foi tão de imediato que, na empolgação, o nosso amigo Gabriel, que está na divulgação do cartaz, ele falou: não, vamos sim, vamos sim. Só que ele tinha um outro compromisso que na hora ele não se atentou. Então hoje ele está tocando lá em Olímpia, no Fórum da Caridade, que tem apresentação com as crianças, né, de final de ano, apresentação de Natal. Então ele está lá. Mas todo o trabalho em prol da música, né, em prol da doutrina espírita, e isso é em toda parte, né? A gente já vê até alguns rostos amigos aqui. Isso é muito bom. Né? Vamos lá, então, enquanto a gente aguarda a palestra, com música, que a gente vá se desligando da nossa correria, da vida lá fora, né? Nos conectando com a espiritualidade amiga, sempre presente. Bom, a altura do volume tá bom? Eu esqueci de comentar, sempre eu falo, esse instrumento bonito que o seu Glaucio toca é bandolim. É um bandolim. Um bandolim todo personalizado, né? Tem um estilo dele ali, ó. Não é comum. Bem bonito, né? Agora uma música que todo mundo conhece, para vocês também participarem cantando junto. Ontem teve o coral. Aí hoje é o coral de vocês. É de sonho e de pó o destino de um só, feito eu perdido em pensamento sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira, o giló dessa vida cumprida a sol. Sou caipira, pira fora Nossa Senhora de Aparecida, ilumina-me na escura e funda o trem da minha vida. Sou
minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão. Meus irmãos perderam-se na vida à custa de aventuras. Descasei, joguei, investi, desisti. Se a sorte eu não sei, nunca vi. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir de romaria e prece paz nos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar, meu olhar, meu olhar. Agora você canta. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida. Ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. As palmas são para vocês. Thank you.
de sonhos espalha no ar. Pessoas se olham com brilho no olhar. A gente já sente chegando o Natal. É tempo de amor, todo mundo é igual. Os velhos amigos irão se abraçar. Os desconhecidos irão se falar. E quem for criança vai olhar pro céu, fazendo um pedido para o velho Noel. Se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Um jeito mais manso de ser e falar, mais calma, mais tempo pra gente se dar. Me diz por que só no Natal é assim. Que bom se ele nunca tivesse mais fim. Que o Natal comece no seu coração. Que seja pra todos sem ter distinção. Um gesto, um sorriso, um abraço, que for o melhor presente. É sempre o amor. Se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Se a gente é capaz de espalhar alegria, se a gente é capaz de toda essa magia, eu tenho certeza que a gente podia fazer com que fosse Natal todo dia. Todo dia Natal, Natal todo dia, do dia é Natal, Natal todo dia. Agora essa música que a gente vai cantar agora, Fala com Deus. Eu sempre gosto de ensinar as pessoas antes para a gente cantar o refrão junto, tá bom? O refrão dela fala assim, ó. A língua fala com os homens e o coração fala com Deus. A língua fala com os homens e o coração fala com Deus. Aprendeu? Então vamos cantar junto? A língua fala com os homens e o coração fala com Deus. A língua fala com os homens e o coração fala com Deus. Então na hora do refrão a gente canta junto, tá bom? Acenda a esperança, a palavra induz, fortalece a fé, sustentando a paz, espalha a boa nova, plante as boas obras, multiplicando pães para alimentar multidões. Trabalho é esforço de evolução. Você. A língua fala com os homens e o coração fala com Deus. A língua fala com os homens e o coração fala com Deus. Respeito e justiça, bondade e compreensão,
construímos a vida que hoje temos nas mãos. Pense a alegria, fale consolação, faça um céu todo dia para abrigar seu irmão. Bendita é a voz que fala amor. Você, a língua fala com os homens e o coração fala com Deus. A língua fala com os homens e o coração fala com Deus. Para encerrar, a língua fala com os homens e o coração fala com Deus. A língua fala com os homens com Deus.